Marcel, teu nome completo é Marcel? Marcel Felso Dimon. Lima. Dimon. Dimon. Idade? Tenho 20 anos. 20 anos. Marcel, como é que foi? Foi na madrugada de sexta-feira, dia 13. É, eu tinha saído com um amigo meu, que eu não sei o que aconteceu com ele, eu não vi mais ele. Eu tava indo embora, paguei minha conta, tudo certinho. Que horas que você saiu do bar, do diretório do bar? Foi meio difícil, mas eu acho que. Sabe, antes das duas até. Antes Por aí, das mais duas. ou menos. Eu não cheguei a olhar porque quando eu saí, quando eu tava bem na rua de frente, eu levei uma rasteira. Eram Enfim, uma quantos rasteira. agressores? É difícil saber, mas eu acho que era no mínimo três. Mínimo Porque um três. ficou nele, um em mim, e eu acho que tem mais um junto. Você conhecia os caras? Não, não deu nem pra ver. A única coisa que eu pensei foi em correr, né? Ah, tá. E eles eram assim, eram. Fisicamente, como é que eles eram? Eram brancos, eram negros, Era eram branco. mulatos? Acho que era branco. Não tem como chegar a ver, não teve como. E você foi agredido de bobeira? É, eu nunca fiz mal a ninguém, credo. Quem me conhece. Tipo assim, eles te deram. Ai, ai, tu tivesse quantos pontos? Uns 13, se não me engano. 13 pontos? O que aconteceu? Eles te deram a rasteira, você caiu, aí eles foram te pisotearam, te deram. Olha pra sua boca. Estouraram teus lábios. Quebrou os dentes? Quantos dentes? É. Ah, quebrou o dente, Mas cara. eu já agilizei os dentistas, tudo certinho. Chegou Mas. até semana que vem. E você não sabe de onde veio essa agressão? Nada. E teu amigo, tu não sabe Foi como da é? polícia, e tanto é que a polícia estava lá no local e. Fui falar com eles, eu sei bem quem é o policial que tava lá. Ele disse E pra mim, te vira. Te vira, dá um jeito. E eu tive que correr de lá até a rua do Jornal Brigão Sem Foco, que é o meu chefe que trabalha ali. Corri até ali pra poder ir pro hospital, né? E você foi pro hospital? Qual hospital? O Regional de São José? E demorei pra ser atendido, tem mais de Pô, 2 anos. Mas foi um. Que loucura, rapaz! E tipo assim, eles te deram o pontapé em ti dentro, caído. É, aí pelo que dá pra ver que Mas e a polícia não. Esse policial que você disse que você conhece, ele não fez nada? Ele viu? Eu sei quem é o policial, mas ele não me conhece, mas eu sei quem é ele, eu conheço ele, se olhar, eu sei dizer quem é. Foi esse cara que chegou e me largou na cara que te vira. Não tô nem aí. Aí teve mais uns que ainda apoiaram ele. Eles pegaram, fecharam o carro, parece que queriam ir embora e não queriam nem saber. A agressão foi mais ou menos perto da onde? Na frente, na rua da frente. Na rua da frente do diretório, mas estava um pouco afastado da. Tava indo embora, acabou-se pra mim, tava indo embora e me deram a rasteira aí por trás e me chutaram. Eu disse, eu não fiz nada, não sei o que aconteceu, não sei o que estão fazendo, bateram em mim, bateram. Quer dizer, não deram nem chance de você se defender? Não tinha nem tanto, não possível. Não consegui nem olhar pra cara dele porque saíram correndo depois que bateram. Bom, agora tu estás entrando com uma questão da delegacia, né? E tentar descobrir quem são esses. É uma gangue, deve ser, né? É, dificilmente vai saber quem é, né? Mas. Só a não ser que pegue a lista de todo mundo lá no clube. Eles estavam no clube? Não sabes também, né? Fui falar com a. Eu fui na polícia militar, mas não me falaram nada. Só ficaram empurrando, falar com o FedEx e uma tarde você resolveu isso. Você levou 13 pontos no rosto, quebraram o teu dente. Machucasse aqui os teus punhos, né? As pernas. As pernas, né? Ficar parado agora, ficar umas 2 semanas parado, tomando remédio. Tu trabalhas de quê? Eu trabalho com vídeo, né? Trabalhas com quem? Com o Alipel? Trabalho com o Sidney. Ah, o Sidney, né? O Sidney cair. É. Ai, meu Deus, agora tu tem que ficar 2 semanas parado pra recuperar. É. Não, cirurgia plástica, cirurgia no dente, cirurgia nisso, naquilo. Bom, tu vai fazer cirurgia? Tem que fazer um monte de coisa pra recuperar, né? Meu Deus do céu, que isso, rapaz? Tem que bancar ainda. Meia hora sangrando. Aí você encontrou um policial aonde? Entrei dentro do estacionamento, pedi ajuda policial. O estacionamento do bar lá, do diretório? Falei com ele sobre. Disse que eu tava mal, que tava mais de meia hora sangrando, precisava de ajuda. E ele pegou e disse que te vira. Dá um que jeito. Isso? E saí correndo de lá. E Marcelo, vem cá, tu não tem. Não, tu não tem desminimizade. Mais de 10 minutos, com mais de 10 minutos correndo, sangrando, pra poder chegar no lugar. Pra mim arrumar. Dar um jeito. E foi esse dinheiro aí que ele providenciou a te levar pro hospital. E você voltou que horas do hospital? Ah, foi. Cheguei às 5 horas. Aqui na tua casa? Às 5, 6 horas. Perfeito. Obrigado.